A televisão que agradece o seu carinho. O Nordeste Mais deste sábado vai levar você para uma viagem ao Museu do Garimpo na Bahia. Um passeio no Agreste Pernambucano para conhecer o Alto do Moura em Caruaru. E mais, conhecer um projeto que está mudando a cidade de São Luís no Maranhão. Nordeste Mais, neste sábado, 10 da manhã. TV Jornal. Pernambuco em primeiro lugar.